Bom dia, bom dia, trader, tudo bem? Sou Felipe Vasconcelos, trader e investidor, e aqui ao meu lado, Fábio Dávila. Vamos que vamos, bom Fábio dia, para mais bom, um dia, bom dia, giorno. pessoal. Bom dia, bom dia. Vamos ao que interessa. Ontem a gente se apresentou, ontem eu mostrei quem é Fábio Dávila, ontem a gente estava numa reunião, inclusive uma pessoa do meu time falou assim esse é o cara do dinheiro é, ficou ficou bonito Fabião naquela a gente fez uma, uma foto né de capa desse nosso bom tá é, bonitão, é o sorriso então. é o sorriso velado assim aquele sorriso sem, sem mostrar os dentes um sorrisinho de cara sério assim com circun, <laughs> circunspecto é muito bom muito bom. Bom dia, pessoal. Confirme pra gente, por favor, é áudio de imagem, tudo ok? Ih, já estou vendo que tem confirmação. A turma é muito rápida. Bom dia, Lucas, Tamires. Vamos que vamos? Deixa Bora. eu já compartilhar minha tela. Ontem foi um dia especial, né, Fábio? Quer já e... introduzir como foi o dia de ontem? Vai, vai, firme. Não, fala aí, como é que foi? foi que... Tem alguma, sei lá, alguma palavra que definiu o dia de ontem, ou alguma frase, algum conceito, que é o que a gente vai discorrer aqui nesse, Cara... nesse episódio? A, a palavra, se eu for uh, querer trazer um jargão, a palavra seria, ontem foi um dia de grande aprendizado para mim, e realmente foi, só que foi um aprendizado com loss, vendo muitos colegas saírem com o seu RR, então, cara, é aquela história, a dor ensina a gemer. Então, eu comentei com o Felipe ontem, depois até que nós encerramos as nossas operações, eu, cara, eu disse cara, amanhã vai ser um bom dia especial. Porque eu, como iniciante, eu acho que eu vou conseguir mostrar para as pessoas uh, qual é o principal problema que pode ocorrer com os iniciantes. Principalmente com um setup objetivo e fácil como o setup da Toscana. E que mesmo assim, por motivos extra, fora da técnica, eu cometi um erro que me levou para essa enorme distância de, de, de muitos traders da sala, com essa enorme distância. Eu atingi o meu máximo de perda e o pessoal da sala atingiu o seu máximo de ganho. Por um detalhezinho, assim, ínfimo, que a gente vai mostrar para vocês agora. Bacana demais. o Fábio, você quer começar eh, mostrando o seu diário? A gente, a gente tem um roteiro, eh, quem nos assiste, para entregar um conteúdo que acelere o seu, o seu aprendizado e que você se torne um trader consistente, obviamente. Mas às vezes a gente pode alterar as ordens. E você quer começar mostrando o seu, o seu diário que a gente prometeu ontem? Os comentários, e depois eu venho fazendo as operações, ou faço as operações Felipe, e de repente eu, você? Eu, eu acho que seria legal a gente abrir o gráfico uhum. para ilustrar o momento no gráfico. Em que ocorreu ali o divisor de águas entre a minha, o, o meu resultado e o resultado da turma? Perfeito. Perfeito. Vamos lá, então. Deixa eu abrir aqui e vou compartilhar minha tela. A gente faz exatamente assim. E, lembrando que a turma, né não só você, mas tiveram outros traders também que bateram a MRD. Ficaram sim, sim. na MRD. Pela mesma ação que você teve. Isso sim. é legal, como você disse, vai dar para exemplificar bastante né, Fábio? Legal. Vamos lá. Então a gente vai direto ao que interessa. Hoje a gente passa pelos mercados no final. A gente fala como está o mercado no final e a gente vai então para o gráfico. A gente vai mostrar agora como foi o dia de ontem. Então se você está chegando aí, não se esqueça, deixa teu like se você ainda não é inscrito. Se inscreva no canal que você vai ser notificado sempre dos próximos Vídeos, bom dia. Vídeo vem vídeo novo aí. Acredito que hoje vai sair um vídeo novo da diferença entre dividend yield e yield on cost. É muito interessante. Vale a pena. Eu vou compartilhar hoje esse vídeo com você. Então, a gente tá no INZ. Deixa eu ver se eu volto aqui com a, com a marca d'água para que não tenhamos erro em relação ao ativo. Pronto, o INZ. E vou colocar então. É, vou ampliar para que quem assiste do celular fica mais confortável. E agora sim, é, Portanto, até foi dia 16, a gente vem aqui para o replay do dia 16, começou bem aqui assim, ó. 16 de novembro. Um dia muito interessante, conforme o Fábio já introduziu, de muito aprendizado. Muito aprendizado. Vamos lá, então vamos dar play e a gente vai trabalhando aqui em cima desse dia. E dias assim, reforço, como o Fábio falou, são dias muito importantes, principalmente para quem está aprendendo, você está toscando, ou para quem já está mais avançado nele. O que, que a gente faz? A gente sempre espera dar 9,6 e 450 pontos de amplitude. Isso de cara a gente tem esses dois filtros. Vamos lá. A gente já traça a nossa primeira Toscana e aqui a gente tem nossa primeira Toscana. Muito interessante, observe. Aqui nove e meia. Então eu vou deixar essa linha só para mostrar que o filtro de nove e meia está bem aqui assim, tá? O filtro de nove e está bem aqui assim. É, deixa eu tirar o volume. A gente não trabalha com volume. Ele está aparecendo na tela. Vai só atrapalhar a gente, tá? É exatamente não, a gente... esse o ponto, tá? <laughs> Sei. <Esse> aí... <laughs> é tortura. É, é só para eu botar quer... aqui exatamente o ponto do, do tá. filtro de 9,5 só para dar uma lembrada, <laughs> que estava exatamente em cima do filtro. <laughs> Brincadeira, eu vi isso agora. Tá certo. Né? Vamos lá. Isso também serve de aprendizado. Eu acho que a gente, se, se tu quiser, eu posso começar daí. Exatamente Pode, daí. claro. Tá. Deixa eu só falar da amplitude também. Sim, sim. <laughs> Olha só, que interessante. Olha só, 450. Que dia! Que dia! Eu quero trazer aqui, Fábio, e aí você mostra, eu acho que vai ser muito bacana para todo mundo. Tá? Deixa eu trazer aqui os nossos filtros que a gente tem na nossa, claro. no nosso e-book, no nosso material avançado de day trade. E aí, só para. Só pra... Apertar mais a ferida, brincadeira, né? Porque aqui a gente tem dois filtros, dois filtros <laughs> ativados, ou seja, no mínimo 450 pontos, 450 ou mais. Então, 450 passou no teste. Tá? É, 9,6. Bom, deu 9,6. Ok. Temos uma Toscana de baixa. Deixa eu ver se eu consigo mostrar agora para vocês nesse material aqui. Seguinte. Uh, a gente tem então uma Toscana de baixa. Espera aí que está carregando. Deixa eu tomar um cafezinho, isso é ao vivo. E eu não tinha pensado em trazer esse conteúdo aqui, mas eu acho que vai ser bem legal, porque a gente falou na última no último bom dia e eu acho que fica bem registrado, bem legal para você que está nos acompanhando. Então a Toscana que a gente tem é uma Toscana de baixa. Ok. Entradas da Toscana. A entrada que a gente vai falar é uma entrada do Brunello. Ok, como operar cada sinal? Tipos de entrada, filtros para abrir uma operação. Vocês estão conseguindo enxergar bem aí? Acho que sim, né? Ó, filtros para abrir uma operação. Então nós temos horário, como eu sempre falo, entre 9 e meia e 4 horas. Só que a gente tem operado isso aqui, ó. 9 e meia até meio-dia é o que tem funcionado muito bem para a gente entre 9 e meia e meio-dia, tá? Filtro de amplitude. Filtro de amplitude. Espere ter uma amplitude mínima de 450 pontos no índice ou 20 pontos no dólar. E depois tem a de rompimento, que é aquela distância é, da sua entrada até a primeira parcial. Precisa ter pelo menos 100 pontos para pegar a primeira parcial. Ok. Dito isto nós temos, então, filtro do horário ok, 9,5. E filtro de amplitude 450 pontos, ok. E aí, a gente... Se depara com um, uma entrada que entrada é essa, Brunello. Olha aqui, mercado cai, corrige, troca polaridade. E no candle seguinte é contigo, Fabel. Quer explicar essa operação agora? Mas claro. Tá... claro. Já. Então, pessoal, veja bem a situação que eu me encontrei. Filtro de amplitude, ok, mas no limite. 450 pontos cravado. Filtro de horário, ok. Mas no limite, o candle que daria a entrada confirmada da operação, exatamente o candle das nove e meia. Certo? O que, que eu fiz? Eu burlei uma, uma mínima regra do setup que pede que a gente coloque a nossa entrada um tick abaixo ou um tick acima. No caso, como era uma toscana de venda. Eu deveria ter colocado a minha ordem um tique abaixo do primeiro candle ali de reversão e aguardaria o segundo candle confirmar e essa confirmação seria no momento que ele superasse a mínima do candle anterior por um tique. E eu, por um motivo que depois, preenchendo o meu diário de trades, eu refleti e, e, e cheguei a essa conclusão, eu por esse motivo que vocês vão ver eu coloquei a minha entrada no exatamente na mínima do candle anterior e mais uma vez no limite dos limites o candle de confirmação veio exatamente na mínima do candle anterior e pegou a minha ordem por uns instantes eu fiquei super feliz o Felipe estava abrindo a plataforma dele não deu tempo dele entrar eu pensei, ha! vou bater o meu RR antes de todo mundo. De repente, eu vou fazer dois RR e vou ficar lindão, vou ficar bonito na foto. O que, que aconteceu? O que? Acelera um pouquinho aí o... Sim. o meu stop ficou 30 pontos acima da máxima. Eu vi, o stop estava relativamente barato, então eu optei por botar lá para cima o stop. Eu, obviamente que o índice mostrou que quem manda no mercado é ele, são os players, não é o Fábio. Entendeu? Ainda mais se o Fábio, de um conjunto de regras que tinham que ser seguidas do setup, que mesmo você seguindo todas essas regras a risca, não é 100% garantido que a sua operação vai andar. Né? Mas seguir essas regras ajudam a evitar o que eu não evitei. Com esse, com burlando essa única regra, se eu tivesse colocado a minha ordem um tique abaixo, ela não teria sido executada, eu não teria entrado nesse Brunello e eu não estaria ali às 9h32 da manhã com menos R$ reais. Simples, simples assim. Agora é, vou fazer uma defesa ao Fábio, tá? Que o nosso setup prevê isso, e o Fábio foi muito, muito modesto também. É porque ele reconheceu, claro, que ele pensou numa entrada confirmada e não fez entrada confirmada. Sim, é. O, o então, eu, né, perdote, te, eu me refiro também a, a, ao meu padrão de operar. É, né? exato. Você conhece bem. O meu padrão de operar uh, não, não contempla, para mim, entradas antecipadas. E o que eu fiz aí dá para dizer que foi uma entrada um, relativamente antecipada. Então, exato. dentro do que eu faço. Como existe aquela dinâmica de você colocar ordens pelo gráfico que você arrasta, eu prefiro ficar até mais do que um tique de distância da confirmação do que colocá-lo assim, como eu acabei colocando exatamente na mínima do dia. Então, assim, eu me sinto mais confortável em vez de um tique, que são cinco pontos, colocar dois tiques, que são dez pontos, três tiques, que são quinze pontos de distância do que colocar ali exato ou até mesmo fazer a entrada confirmada. A entrada antecipada, aliás. É, é ficar rente ali. É. Pois então, você vê que o Fábio, ele dentro, né, dos parâmetros que ele utiliza, ele não faz entrada antecipada. Por isso que ele, né, comenta, ele não faz esse tipo de entrada. Então, ele classifica como um erro para ele. O atrasada tão pouco o Fábio faz, né? É, raras as vezes que eu faço a entrada atrasada, eu coloco aqui embaixo, é a entrada mais perigosa, a recomendação é evitar ela. A antecipada é a entrada mais arriscada, a recomendação Brunello. No Brunello eu faço a antecipada e curiosamente ontem, como o Fábio mesmo comentou, eu ligando aqui minha plataforma, é, não deu tempo e o, e, o, e o que é do seguinte já foi subindo, porque do contrário... Sim. Provavelmente eu faria aquela entrada antecipada, porque eu gosto de fazer a entrada antecipada no Brunello. Mas a recomendação é sempre usar sim, a entrada sim. confirmada. Fabião, você consegue compartilhar a sua tela e Bora. mostrar o que você colocou? E depois, pessoal, atenção nesse vídeo. Na sequência, eu vou mostrar uma Toscana linda e que muitos três bateram RR. Depois vai ter uma outra Toscana, uma RT38 magnífica também. Então, assim, é, e aí você vai ver é, que vai dar diferença no resultado final, onde ontem eu saí com RR positivo, assim como outros traders saíram e também tiveram traders que saíram negativo por causa dessa operação. Sua tela já tá aí, Fábio? Como é que tá? Vê se você consegue. Agora sim, já apareceu aqui para mim, então eu consigo adicionar. Veja, já tá na, já tá na tela. Bom, é contigo. Ótimo. Então, pessoal, essa daqui é a ferramenta uh, que a gente tem disponível na Flood Cap. E o pessoal que, que estiver fazendo o teste na Flood Trading e for aprovado num dos planos esquadra, ele vai ter essa excelente ferramenta também para ajudá-lo a registrar não só uh, detalhes, ou seja, descrever como foram as suas operações. Mas também poder registrar o que eu, por exemplo, registrei aqui do, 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 do global, ou seja, do sentimento global que me envolveu. Mas vamos lá, esse aqui é o dia de ontem, tá? Foi 1482 o final do meu dia. Os outros trades que acabaram também, infelizmente, não dando certo, tá? Essa aqui é a minha performance por enquanto no mês. Eu ainda no Bom no Trader, ontem brinquei que, que eu, tava, eu tava aqui com 2050, eu acho, e o Felipe com 4000 e pouco, eu ainda brinquei, ah, vou te alcançar. E aí, mas essa brincadeira não, não influenciou, tá? Não, não foi por aí. Então, no mês eu ainda tô positivo, tá? Aqui vocês vê MF é meta da fase, tá? Então, como eu estou fazendo o plano S500 e existe a previsão de uma evolução para um plano que me dá mais contratos e também a possibilidade de buscar um financeiro maior. Esse, essa evolução ela vai ocorrer a partir do momento que eu acumular 15 mil reais de ganho e depois de acumular esses 15 mil reais eu tenho que passar alguns meses sem nunca o meu saldo vir abaixo de 15 mil tá então o que, que acontece aqui me ajuda a controlar ó, a, a minha meta é 15 mil com o meu resultado de hoje eu tô realizado menos 166 eu ainda tenho que realizar para chegar nesse ponto mil 15.166 Ok mas vamos lá, vamos para o diário. vamos ver o que, que aconteceu no dia de ontem. Então pessoal aqui a gente tem o diário, Ok uh, Essa primeira aqui foi a operação que que, que me levou para o Los a carinha triste Por que, que a carinha tá triste assim vermelha? porque foi uma operação que me levou para o Los e ainda por cima uma operação mal feita. Então eu clico aqui nela, a gente tem todos os dados: ó, o ativo, a data, o horário, o lado foi venda. Quantidade de contratos que eu entrei foram 20, era uma tendência de baixa naquele momento. O setup era uma RT23. Lembrando que quem uh, estiver na sala, na sala, uh, uh, na sala, não minto, na mesa, e, e passar por um plano esquadra, ele não é obrigado a usar o setup toscana. Então, por exemplo, aqui em setup, ele vai poder cadastrar as entradas, o nome das suas entradas, o seu, seu setup. Ah, entrei num candle elefante, numa barra elefante. Entrei no, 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 no rompimento de um triângulo, etc. A entrada aqui, eu classifiquei como antecipada e a minha saída foi no loss de 100%. Então, vamos lá. Aqui é que começa a parte que é legal, tá? Por, porque, por exemplo, esses dados que eu mostrei agora, você pode colocar numa planilha do Excel. Na planilha do Excel, você também pode colocar o comentário. Então, eu vou ler rapidamente para vocês aqui. Uma entrela de Brunello antecipada por erro, tá? pois coloquei a minha ordem na mínima do Candle e não um tique abaixo. Influenciado pelo primeiro stop Brunello de sexta passada, onde eu coloquei o meu stop 10 pontos acima da linha de 10%, e na sexta passada o Felipe colocou o stop dele. Acima, 30 pontos, alguma coisa assim acima da máxima do dia. Eu tomei um stop e o Felipe não. Mas depois eu consegui recuperar essa operação. Então, na hora, como o stop estava barato, eu pensei, cara, vou seguir esse padrão. Dá para eu colocar um pouco acima da máxima do dia. Vamos ver se eu me salvo nessa operação, uh, como o Felipe se salvou na sexta. Não estou imputando culpa a ele, né? Isso tudo é fruto do meu próprio raciocínio. Então, coloquei o stop 30 pontos. Acima da máxima e fui estopado. Então, o que, que tem de legal aqui? No, no Profit, você tem aquela ferramenta que você deixa aqui uns triângulos, pequenos triângulos, marque as suas operações, o ponto onde entrou, o ponto onde saiu, e se você for estopado, o ponto onde você estopou. Mas ele não registra quando entrou na operação onde você colocou o seu stop. Então, aqui permite a gente uh, ter essa análise de onde colocou o stop. Então, essa descrição aqui que você coloca no diário, ela te ajuda a, o quê? a mandar as mensagens para o teu subconsciente. Porque, pessoal, acredite-me, há momentos no trade em que as decisões que você precisa tomar são tão rápidas que elas não vão passar pela tua análise crítica. O que é análise crítica? É quando uma decisão passa pelo teu lado consciente da tua mente e tu pensa. Pô, vou fazer aqui, vou fazer assim, etc e tal. Não, tem muitas situações no índice e essa foi um exemplo, tá? Em que você não tem o tempo de fazer essas análises, você tem que agir rápido, e esse agir rápido é uma decisão que vem do seu subconsciente. Então você precisa dessas coisas, você fala sobre os seus trades, você fala sobre os seus erros, você fala sobre os seus acertos, você escreve isso, e todos esses atos mecânicos que você faz conscientemente, Vão alimentando o seu subconsciente com essas informações. Então, quando você vê, você está agindo nessas situações de rapidez, você está agindo certo, sem nem saber por quê. Lógico, um setup bem mais, bem objetivo, que não exige tanta análise discricionária, como falam por aí, né? essa palavra bonita. Mas análise discricionária: o que, que já é? Você está vendo um triângulo, rompeu. Eu tenho que olhar o volume, ver se o volume acompanhou. Eu tenho que olhar as médias, ver se as médias estão não sei o quê. Ah, se romper, eu vou entrar aqui o meu stop tem que ser aqui. Isso já passa por necessidade de raciocínio. É muito mais difícil, você precisa de muito mais horas de tela para que o seu subconsciente te ajude na rapidez que essas operações às vezes necessitam, com tamanha carga de informações que você tem que confirmar antes de entrar. E isso é o fantástico que eu achei do Brunello, porque quando você tem horário e amplitude, você traça a Toscana, você já sabe onde será o seu ponto de entrada. O índice pode estar tá lá em cima, o índice pode estar tá aqui embaixo, a Toscana está no lugar dela certinho. Então, o que, que acontece? Eu já sei onde é que eu vou entrar. A partir disso, uma análise mais discricionária eu já faço muito antes dessa entrada. O que que é? Ah, o meu índice, o meu, o meu 61 está aqui, então já eu já vejo para o gráfico onde é que vai ser o meu stop, até onde, no máximo, eu posso entrar. Isso tudo já fica feito antes do índice chegar ali, certo? Mas agora, então, o que eu falei para vocês? Há uma rapidez em certas operações que exige isso, que você tenha um treino... E esse treino passa por você mecanizar essas coisas, falar o que você fez, falar o que você errou, escrever. E aí o Diário de Trades ajuda muito nisso. Você nem percebe, mas isso vai entrando no seu subconsciente. O que, que aconteceu com o meu subconsciente especificamente nesse dia? Eu, A gente tem uma outra ferramenta que eu acho fantástica. Eu venho aqui ó, em comentários. Tá? Quando eu clico em comentários, eu tenho o dia 16 de ontem. Eu tenho uma descrição que eu chamo de descrição, uma descrição técnica de cada um dos trades, e depois eu tenho um campo para fazer uma descrição um pouco mais ampliada sobre o, o que, que aconteceu naquele dia, como é que eu estava me sentindo, né? Se essa informação pode ajudar a concluir o que aconteceu. E no meu caso, sim. Então, o que, que acontece? Olha só esse último campo aqui. Uh, não sei se está bem. Tá, tá certo, é, deve estar tá tá pequeno tá? para turma. É. Tenta tá, a mas ler. eu vou ler. Eu coloquei Isso. assim, ó. Dia que começou diferente para mim, fora da minha rotina, tá? O que, que foi esse fora da minha rotina? Foi a minha primeira participação com o Felipe aqui no Bom Dia, tá? Agora qual foi o meu erro? Meu erro consciente. Eu sabia que essa rotina seria alterada, não foi algo de surpresa. E eu não planejei antecipadamente as mudanças que eu teria que fazer na minha rotina da parte da manhã, Contando com essa novidade, que é participar com vocês aqui no Bom Dior no Trader, certo? Então, qual é a minha rotina? Eu acordo super cedo, Felipe sabe. Não é que vocês tenham que fazer isso, é uma característica minha de, de coisas passadas. Então, eu já fico olhando como é que ficaram os outros mercados. Ah, tu usa isso para operar? Não, não uso, mas é uma rotina que eu criei que vai uh, fornecendo foco para a minha mente, né? Eu poderia acordar menos cedo e fazer qualquer outra coisa, olhar Facebook, olhar Instagram, vendo coisas, enfim, afim. Mas não, eu vou tendo uma rotina de ver como é que andam os mercados, não utilizo isso para os meus trades, mas isso me deixa assim, a minha cabeça está focada em mercado, porque eu fico vendo coisas de mercado. Bom dia, Jojo! Como vai? <laughs> certo? E aí, ela quis participar então, também, pessoal. A minha rotina começou dessa forma. Depois, num determinado horário, tipo ali pelas 8 horas da manhã, eu já estou na frente do computador, eu já estou com o Profit aberto, eu já estou com o meu Telegram aberto, com o Twitter, eu já tô, eu já abri o Profit, eu já coloquei a senha de, de ordens, eu já ajustei várias coisas que eu faço antes de começar o dia. Quando começo o pregão, a única coisa que, a única ação que eu faço é esperar nove e meia, ver se tem amplitude, traçar a Toscana e ficar preparado para as ordens já concentrado. E eu percebi que ontem essa minha rotina ela foi alterada e como eu falei, por falha minha, pois era uma, uma era previsto essa alteração, né? Eu deixei para abrir o profit depois do bom dia. Aí o índice já andando, eu tive que catar senha, como eu trabalho com dois profits, era senha de um profit, senha de outro. Quando tava dan aí, veio o, o toque de crueldade do índice, justamente quando estava dando as nove e meia. Que eu comecei a traçar a Toscana, mas com um pouco de experiência antes mesmo de já ter a toscana, a toscana traçada. Eu vi que ia dar um Brunello. aí. Eu já comecei a ficar nervoso porque pô, tá dando um Brunelo e eu não tô com a minha preparação pronta. Entendeu? Aí veio o FOMO, né? Para quem não sabe, o FOMO é uma sigla em inglês que significa fear of missing out, ou seja, o medo de ficar de fora e o medo de ficar de fora me fez clicar, me fez colocar minha ordem de uma maneira equivocada e enfim e me levou para mil e poucos negativo. Depois a próxima operação que o pessoal que o Felipe vai mostrar ali, eu entrei também, comecei a recuperar porém eu precisava acelerar eu precisava correr muito mais riscos nessa operação para bater o meu RR recuperar o loss e bater o RR e o índice mais uma vez mostrou que cara se tu vai pegar o teu RR ou não o problema é teu nós vamos fazer isso aqui ó. nós vamos para cima e depois nós vamos tudo para baixo e foi o que ele fez mas assim ó o ponto que o diário de trades ajuda muito a todo sardinha a todo iniciante é esse você escrever, você ler, e isso vai jogando informação para o seu subconsciente. Tá? Eu, eu acho uma ferramenta fantástica. Eu, como sócio do Felipe na Flood Trading, eu vou sempre estimular os traders da mesa a preencherem, né? porque eu tenho convicção que isso é uma ferramenta importantíssima na construção do mindset. Tá? A gente precisa, para construir o um mindset um setup que seja mais vencedor do que perdedor, tá? um gerenciamento de risco que te aprova, que te auxilie a aproveitar as suas entradas vencedoras e te proteja quando as tuas entradas não são vencedoras, ok? Isso ajuda a formar o um mindset, gerenciamento de risco, setup e dentro das ferramentas para formar o um mindset, o diário de trades é sensacional. Cara, você pode até não gostar da planilha do Felipe, mas faça o seu. Quer fazer um papel de pão? Gosta de desenhar? Quer desenhar a mão, o gráfico? Não importa, faça. Isso te é ajuda isso a mandar essas mensagens para o subconsciente e te ajuda a estar tá focado no mercado. Cara, isso aqui não é brincadeira. Não é videogame. Ok? Eu fiz até uma enquete enquanto você fala, porque você tomou é, 50% do tempo do. Do bom giorno, Fábio. Eu ah, tem mais 50%, rápido. então deixa eu continuar. <laughs> eu não te interrompi porque é um conteúdo valiosíssimo. É a rotina de um trader, um trader que atingiu a consistência, muito além disso, virou meu sócio, hoje tem uma mesa proprietária, enfim. Então é um conteúdo riquíssimo. Tirando a parte que você tá mal iluminado. Que você precisa fazer um trade para comprar uma luz? A gente vai fazer uma vaquinha para você. Era, era, Bom, era o de ontem, cara, mas daí falhou. Era aquele consegui... Brunella. Agora eu vou comprar minha, minha lâmpada aqui. Pelo iluminado. amor de Deus, compre uma luminária. Ilumina esse seu rosto, essa sua careca bonita. Eu tenho medo, eu tenho medo de espantar o pessoal quando virem realmente assim. E a... nada, olha isso. Eu vou pagar umas luzes aqui, eu acho, tá? Ah, eu coloquei lá, mandei até uma enquete, não sei se está funcionando ou não. No YouTube, se você tem uma rotina é, também para day trade, igual o Fábio. Eu tenho a minha rotina, mas é, a do Fábio realmente é, é de uma concentração muito interessante. Vale muito a pena. Pessoal, a gente vai até 9h10. Então a gente tem agora aí 9, 9 Candles. Né? 18, 9 Candles de 2 minutos, quem me acompanha, quem nos acompanha. Então, mas vamos lá. Eu achei riquíssimo, tá, Fábio? Por isso, momento nenhum te interromper, porque essa rotina, eu tenho certeza que enriquece. Quem quiser levar a sério vai ganhar dinheiro nesse mercado e não tem uh, almoço grátis. Assim como o Fábio faz, todos deveriam fazer preencher o seu diário bonitinho ali. Conforme ele mostrou, a gente tem uma plataforma para isso que era uma planilha e que eu detestava preencher planilha, a gente transformou isso numa plataforma. Eu utilizo ela de um jeito, Fábio utiliza de outro e todos, toda esquadra, cada um utiliza de uma forma. Mas utilizam. Isso é uma característica em comum do trader consistente, ter seu próprio diário. Agora voltou daqui para o gráfico, a gente colocou o título dessa dessa live, a gente colocou na, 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 na capa da, da, da live do Bom Giorno, Invertemos a Toscana, invertemos duas vezes. A Toscana estava para baixo. O que, que a gente fez? Violou a máxima. Então a gente inverteu, agora a gente inverte uma vez a Toscana. A Toscana passa a ser uma Toscana de alta. A essa altura do campeonato, a essa altura, alguns traders estavam próximo do MRD, assim como o Fábio comentou, ele estava já com negativo de mil e pouco, o MRD dele na casa de 1.500 ali, 1.800 no máximo, com esses vinte por cento. O que, que a gente faz nesse momento? A gente espera uma oportunidade na ponta compradora. A cada nova máxima, a gente atualiza, a gente começa a ficar preocupado com esse mercado, por quê? Porque ele faz uma nova máxima. E ele não vai em alvo de Fibonacci. Portanto, ele não assume uma tendência, uma direção. E a gente gosta de operar o quê? Tendência, direção. Mas, olha ah lá, invadiu a Toscana e agora sim vem uma oportunidade se ele violar a máxima desse candle. Ali pode ser uma entrada, que pode ser uma compra. Correto? que pode ser uma compra. Vamos ver se vai ser mesmo. Eu acho que aqui já, a gente já entra. É uma RT38. Por que é uma 38? Por quê? Biliscou aqui a 38. A RT38, que é essa linha aqui de baixo. Deu entrada. Deu entrada onde fica o nosso stop. A gente sempre coloca aqui o nosso stop para que você possa aprender. O stop, pelo menos, um nível anterior, que seria aqui o nível anterior. O stop melhor, aqui embaixo. Eu gostei desse stop, eu fiz esse stop. Quantos pontos de stop? 320 pontos. Com 10 contratinhos, dá 640 reais. Beleza, 640 reais. É, primeira parcial. Se pegar a primeira parcial, o que, que eu vou fazer? Eu já vou piramidar. Então, deixa eu desenhar bonitinho aqui a operação. Eu tô com a Juju no colo, eu tô só com uma mão, mas eu vou conseguir. Peraí. Juju é minha, minha cachorrinha, tá? Shitsu. Para quem não sabe, eu tenho. Eu tenho quatro filhos, com ela cinco. Sim, uma loucura. É, eu piramidei, tá? Eu já expliquei sobre piramidar e quando eu tive os gêmeos. Isso é uma piramidada. Eu dobrei a mão. Eu tenho um casalzinho de gêmeos e o look é a bela. Vamos lá: 200, 200, 300. 300, 400, 505. Pessoal, como que ficou essa operação? Ficou assim: uma entrada aqui: 280, aproximadamente. 100 pontos, 100 pontos, primeira parcial. Deixa eu tirar essa minha amarela. E 200 pontos ali em cima. Qual era a estratégia, a ideia? Piramidar. Piramidar de que maneira? Piramidar aqui, ó. Quando eu pegar a primeira parcial. E piramidar com a mão dobrada, com 20 contratos. Eu entrei com 10, eu vou botar 20 contratos aqui, então. Isso mesmo, foi o que eu fiz, tá? Então, eu comprei 10 aqui, meu stop estava aqui. Se ele for na minha direção, eu compro mais 20 para testar, testar o topo. E nesse teste de topo, pode ser que a gente já bata o RR. E aí a gente começa a jogar na cara. Vou dar play. Olha o que o mercado faz para gente. Isso aqui ele está um candle de dois minutos fechado. Mas foi maravilhoso. É Esse movimento nos deu RR. Eu saí com 494. Tiveram traders na mesa proprietária saindo com 500 e pouco. Outros já bateram RR do S150. Filipão que está com a gente, que opera é, o, S, o S500, também bateu RR. Enfim, alguns bateram RR, outros... Não conseguiram. Igual o Fábio, Fabião, aqui você chegou a ver zero a zero, não foi, Fábio? Mas você estava pesado na expectativa de um alvo de Fibonacci, correto? Exatamente. Como, como eu estava bastante negativo, eu precisava de duas coisas. Eu precisava que o índice andasse significativamente significativamente e eu tinha que arriscar mais. Para caso essa, essa, essa explosão dele acontecesse, eu consegui reverter. Então, na primeira na primeira parcial, e, e, como eu já estava com um negativo bastante importante, eu fiz os meus cálculos e eu tive que entrar com 5 para poder botar um stop técnico. Eu não pude entrar com 10. Mas na primeira piramidada, na primeira parcial eu piramidei com 10. Na segunda parcial eu piramidei com mais 10. Uh, depois que pegou a segunda parcial da primeira piramidada, a terceira parcial da entrada, a primeira parcial da segunda piramidada, eu piramidei com mais 10. Ou seja, uh, um pouco mais para frente do gráfico, que daí começou a bater o pavor, porque o, o índice demonstrou falta de força compradora, eu estava posicionado com 22 contratos, no momento em que normalmente eu estaria jogando na cara e me livrando deles. Só que. Eu olhei para minha boleta e cara, não adianta eu querer me livrar agora que não vai resolver minha vida. Eu tenho que só esperar que ele ande um pouco mais. Eu estava vendo o meu, o meu break even uns 200, 300 pontos para cima. Então se ele andasse mais isso daí eu chegaria no zero a zero. Pô, daí valeu a pena o risco, pelo menos, né? E tentaria depois, depois do break even, tentaria colocar mais ordens para daí buscar o RR, mas ele não chegou nem no break even. Perfeito, perfeito, Fabião. É isso. Vamos lá. O é... que, que aconteceu? Voltou. Te deixou o quê no MRD? Menos 1.400 e pouco? Não, não. Teve mais uma operação. Ele me, ele me deixou com menos mil de novo. Eu fiquei no mesmo ah, ponto é, no... que eu estava ah. antes. E depois teve mais Vamos uma lá. operação que foi loss de 100%, e aí me levou para menos 1.482. Verdade, verdade. Vou dar um play. A gente faz nova máxima. Ó, eu já não opero mais. Quem bateu R já não opera mais no mercado. Olha só. Fez uma nova máxima. É, aí nesse Candle Preto aí estava meu. Uma, eu estava tentando fazer um trailing stop mais ou menos de micro pivô. Aquele primeiro Candle Preto aí me tirou. Ah, sim, perfeito. E aqui vem uma outra oportunidade. Olha sim. só, uma outra oportunidade. Ó, é, Com filtro de, de rompimento. Bem apertado, 115 pontos até a máxima do dia, mas ok, claro. então dá para operar. Aqui seria uma entrada nessa nesse nesse ponto aqui, no 520. Tá? Novamente, é... eu fiz com cinco contratos e o meu stop ficou lá dentro da região do Brunello, um pouco abaixo daquele fundinho lá. Né? Sim, stop super técnico, com cinco contratos, porque daria 400 e poucos reais. O mercado fez o favor de, de fazer esse movimento depois. Ele fez essa outra entrada aqui, uma RT38. Então, olha só, nós tivemos. Essa entrada aqui foi maravilhosa. A que a gente fez aqui. É... Daí, teve essa entrada. Deixa eu tirar isso aqui e colocar. Ó, essa entrada foi mais complicada. Quase pegou stop. Stop estava aqui embaixo. Tá? E depois, uma entrada aqui. É, o mercado vai fazer um candle muito forte para baixo, né? Olha só. Exato. Ele veio e estopou todo mundo. Nessa outra entrada, quem pegou. Chegou até a pegar 200 pontos. Quem fez só essa, só essa operação também aqui, mas teria feito a anterior, né? Essa operação sim. também foi interessante. É, vamos lá. E aí, o que, que aconteceu? Bom, então essa operação aqui de cima foi estopada. Quem fez essa operação aqui de cima foi estopada. Que foi o seu caso, né, Fábio? Aí não teve sim, jeito. Sim. No primeiro momento, quando ele deu aquela RT-38 ali, eu fiquei feliz. Ainda comentei na sala: ó, minha decisão de, de entrar com cinco contratos para poder colocar o stop técnico foi uma boa uhum. decisão, porque veja bem, veio, não pegou o meu stop, deu uma Sim. 38 e eu pensei: bom, agora eu tô salvo, né? Agora ele vai embora. Sim. <laughs> tô indo agora que não aguento. Ô, Fábio, você tá vendo o chat aí, Fábio? Não, não tô vendo o chat. <laughs> Como é que eu mostro esse chat aqui? Eu não sei se eu consigo mostrar o chat para vocês do. Do YouTube. Eu lancei aqui enquanto você falava 100 reais de vaquinha para comprar uma luz para você. Eu já botei 100 pratas. Veio o Filipão de carne e botou 50 pratas. <laughs> Fabião, você não vai ter mais desculpa, Fabião. Faz um trade aí, cara. Pô, o, ah, o, o, ah, Fili o Filipão tem que, co tem que colaborar no, na, na vaquinha para comprar aquele headset dele é lá headset. de mil <laughs> O headset que o Felipe usa, pô, vale um carro. Eu só não sei eu só não sei quanto é que ele paga da conta do, do, é. do link por satélite, porque aquele headset dele comunica com o satélite, comunica. Pá, com o Starlink lá do Elon Musk, coisa e tal. Ó, oh, vamos fazer esse dinheiro chegar pro Fabião, coitado. Ele, ele, olha só, ele faz 500 pratas no dia e tá fechando aí 5 mil no mês. E ele não tem uma luz, uma luz, uma luminária, pra gente Eles ver esse rosto, essa careca. Bom, vamos ver, de repente, com essa vaquinha aí vai vai funcionar. Vamos dar um jeito de chegar em 150 pilas aí para ele, né? Tá vendo? O cara quanto mais dinheiro ganha, mais oh, vaga, Vamos ver se melhora, de vamos ver se melhora. Melhorou? Pelo amor de Deus, nem cosquinha. Ó, invertemos duas vezes a Toscana. Valeu, Filipão. Tamo junto. Invertemos a Toscana. 9:10 a gente vai para sala ao vivo em 9:03. Então, invertemos duas vezes a Toscana. Por quê? invertemos aquela hora? E agora novamente. eu quero comentar dessa RT-38 que vai aparecer maravilhosa. RT-38, não. É uma RT-38. Uh, bom, o que, que a gente faz? A gente busca agora por venda. Deixa eu eliminar aqui essas entradas para não ficar com não ficar confuso, gráfico. Vamos dar play. Vamos dar play. O mercado agora ele vai abandonando o alargamento dele, ou seja ele vai fazendo alvo de fibonacci. A gente traçou o alvo de fibonacci, que foi esse aqui, ele bateu, ó, em 106.465 aproximadamente. Isso é maravilhoso. Quando ele voltar na Toscana, a gente vende. Sim, sim, a gente vende quando ele voltar na Toscana. Ele vai voltar na Toscana e vai ser uma entrada absurdamente linda. Olha só, atenção, atenção. Trocou polaridade, não deu entrada confirmada. Vai dar a entrada confirmada. Agora não, pretinho. Cadê o que andou preto? Troca de... Pronto. Trocou polaridade. O que, que você faz? Opera. Opera que nem um robô. Entra, vende. Stop. Aonde? Aqui. Ontem tinha trader da mesma proprietária operando. Operando aqui porque conseguiu. Teve gordura ainda para operar e saiu com RR. Foi lindo. Olha só, vendeu aqui. O que, que acontece a partir de então? Eu vou acelerar que o nosso tempo está acabando. A gente tem seis minutos. E foi esse, foi esse o movimento do índice. Sim, a Toscana busca o início do movimento. Aí, eu vou chegar aqui e vou ficar falando para você, a Toscana deu não sei quantos pontos, 500 pontos, mil pontos, igual agora aqui, ó, deu mil pontos. Esse foi em linha reta, ou seja... Foi lá fazendo... no pré-sal. <laughs> esse foi no pré-sal. Então ele rompeu, ó, foi embora, foi embora, caiu, caiu, perfurou. Aí eu vou tirar uma onda de que. Pegou não, não. Aprendam gerenciamento de risco. Aprendam RR, resultado de referência. Aprendam isso e vocês vão ganhar dinheiro. Tem muita gente ganhando dinheiro com isso. Entendendo que vocês têm que olhar o financeiro e não os pontos. O ponto não vale de nada. Você não consegue operar. Não... Escutem isso de uma vez por todas. Vocês não conseguem operar. Da mesma forma, buscando pontos e buscando financeiro. O que importa para você? É o financeiro. Então, o que, que você precisa? Se acostumar logo com o financeiro. Porque no... quando você começar a aumentar o seu modelo de risco, o seu dinheiro, você vai buscar mais dinheiro no mercado? Você já está acostumando. Senão, Outro você vai ter um dia, retrabalho. Felipe, um amigo meu comentando que opera dólar e aí eu comentando da mesa e coisa e tal. Daí ele tá, mas e quantos pontos tu consegue? Deu que pontos, cara? Eu busco o dinheiro. Ah, não, mas tem que ser em pontos. Não sei que, deu tá, beleza. Então tu, tu, tu chega no bar aqui do, do clube e pede uma cerveja. <laughs> e diz que tu vai pagar com três pontos do dólar. Ou <laughs> oh, fiz três pontos do dólar hoje. Toma aqui que vai pagar a cerveja. Tu não vai pagar com três pontos do dólar, né? Não. É, não. não vai. Então, cara, esses teus Isso. três pontos aí, se tu entrar com um contrato é uma coisa. Tu entrar com Isso. dois, tu entrar com três é, é diferente. É legal você Esse... ter também a estatística. De quantos pontos determinado tipo de trade pode te dar, mas uh, o teu gerenciamento de risco é que vai te dizer se, se, se esses pontos adiantaram para ti ou não. Exato, cara. Eu, eu, isso é muito forte, isso merece atenção, né, Fábio? Puts, sim, pra... sim. porque existe, existem escolas, escolas, umas se dizem escolas, outras são escolas reais mesmo. Né? Mas é um método que eu não gosto e que eu não passo para nossa turma. Então, escolas de investimentos que falam sobre. Você buscar pontos para você tranquilizar, para você não ficar associado ao dinheiro. Tudo bem, eu respeito, mas eu jamais vou orientar vocês a fazerem isso. Porque comigo não funcionou. Então eu só posso ensinar o que funciona para mim, o que eu faço na prática. Sim. E funciona para o Fábio, funciona para um monte E aí, de, o interessante, o interessante, só vou colocando um adendo, quando você cria esse mindset de buscar financeiro. Cara, isso facilita para quem quer chegar num nível de evolução que, cara, eu quero operar índice dólar. Porque daí o seu financeiro é igual para o dólar, é igual para o índice. Ah, não, eu busco mil pontos no, no índice e eu busco 20 pontos no dólar. Aí dá uma embananada na cabeça do cara. Né? Agora, quando você monta um gerenciamento de risco específico para o dólar e você passa a focar no financeiro. Mesmo que você venha da prática do, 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 do índice, que tem a pontuação completamente distinta, tu tá olhando na tua boleta, é o financeiro, não tá olhando pontos. Perfeito. Perfeito. É isso, pessoal. Olha aí, o Léo, que nos acompanha há um tempo, ele é esquadra, projeto de esquadra, né, Léo? <laughs> Olha aí, o Léo. É o gerenciamento de risco que sempre me salva quando o emocional fala mais alto e não consigo ser técnico nas operações. Não quebrei até hoje por causa dele. Léo é esquadra. Uma vez esquadra, sempre esquadra, né, Léo? É, enfim, estamos junto aí. O que você precisar, sabe? Conta comigo, conta com a esquadra, tá bom? É, vamos lá, vamos voltar, porque agora falta falta um candle, um Kedon e mais um. A gente bota aí uma gordurinha. Eu acho que vai vai funcionar. É, voltando para a tela. Ah, olha só, eu não sabia que eu conseguiria mandar para tela. Olha lá. Eu, eu tava falando, eu poderia ter mandado para tela a vaquinha do o do, Fábio comprar uma luz ó. Eu já lancei, abri logo com 100 pratas, veio o Filipão de Carl <laughs> e mandou 50. Ô, Fábio, vou te falar que com 150 reais, se eu buscar aqui na internet, eu já encontro uma ring light e esse problema está resolvido. E o Mercado Livre, MELI 34, tá? Eu sou sócio do MELI 34, é uma BDR. Eu tenho ela na minha carteira. Compra, compra nele, no Mercado Livre. Ó, isso, isso não é recomendação de compra ou de venda, obviamente, mas sugiro comprar no Mercado Livre uma ring light. Bota aí no teu lado. E vai estar resolvido. É, Fabio, não tem jeito. Agora, agora, agora de deu. amanhã já tem que estar com esse troço aí. Se vira. Tem uma entrega full aí do mercado livre que se você comprar agora, tu, tu, recebe amanhã, antes do bom Fala com eles que tem que ser antes do bom dia. Certo. <laughs> Ó, vamos lá. Só para a gente fechar, então, quem está com a gente até agora, se curtiu, tá curtindo o conteúdo, deixa o teu like, não esquece, compartilha isso com, amigos, com os amigos de vocês, para quem faz day trade, né? É, que ainda não tem consistência. Quem já tem consistência pode agregar ainda mais. É, eu acredito muito nisso. Vamos lá. Eu queria só comentar que vamos ter outra operação para quem, quem teve uma oportunidade na parte da tarde. Eu olhei o gráfico e vi, tá, pessoal? E também um esquadra me chamou a atenção depois do no nosso grupo, no nosso grupo exclusivo da esquadra. Ele comentou que acho que ele pegou essa operação. Vou acelerar aqui, ó. velocidade maior, porque o mercado. Vai corrigir e ele faz isso. Presta atenção, Day Trader, presta atenção. A Toscana, ela te ajuda em vários pontos. Existem vídeos meus aqui falando das características da Toscana cinco características da Toscana. Tem um vídeo aqui no canal animal sobre isso. E uma delas, para mim, é fantástica em relação à tendência. Ela define muito bem a tendência. Então você nunca vai estar assim. Será que eu compro? Será que eu vendo? Será que a média virou para cima? Será que isso aqui é o fundo agora do dia? Parem com esta porcaria e operem sempre a favor da tendência, a favor da Toscana, que é a favor da tendência, né? Já vira, já fica até automático para mim. Porque é a tendência do dia. É, é, o, se eu posso fazer um adendo, lembram ah, bom, a primeira tá. operação que eu fiz, que era um Brunello? Ela deu certo, ali, Só que o meu stop não aguentava ficar mais para cima, mas olha aí, eu tava certo. <laughs> Sim. E a culpa é sua, você bota em quem você quiser, né, Olha isso, isso aqui é muito legal. O mercado vem corrigindo, vem corrigindo, vem corrigindo. Aí você fala assim: Ah, eu só posso vender, então eu vou vender, vou começar a vender agora. Não é assim que opera. Esse mercado pode ir lá nas alturas e, e, e voltar a fazer um V, né? Fazer esse movimento aqui. ó. Desculpa, eu tô com uma mão aqui por causa da Joca, mas agora sim. Peraí, Jojo, Tô fazendo carinho enquanto faço um bom de ouro com vocês. Ele pode fazer esse movimento, o que seria terrível. Você nunca sabe, espera. Espera chegar na região da Toscana. Trocou a polaridade aqui dentro, violou o candle no candle seguinte, violou a mínima, vende. E olha o que aconteceu. Tocou na Toscana. E agora, espera um candle negativo para você operar. Que horas são? Três horas da tarde. A gente opera até meio-dia, a maioria opera, mas quem não pode operar também na parte da tarde já sabe o que fazer. Essa operação já deu quantos pontos? Aqui, ó, uma entrada aqui deu pelo menos 300 pontos. Depois, outra entrada aqui e mais uns 400 pontos. Olha que interessante. Com uma entrada de 300 pontos, você já bate RR. E o mercado fez o quê? Voltou para baixo. Por quê? Porque o mercado tem uma tendência, quando ele fez alvo de Fibonacci aqui, ó, aqui ele não tinha, no início do dia ele não tinha. Tá? No início do dia ele não tinha. Então, o que, que ele faz na sequência? Deixa eu mudar a cor aqui para facilitar. Deixa eu aumentar também. E a gente já finaliza, porque já está já tá extrapolando 9 e Então, aqui ele ficou complicado. Depois ele fez um alvo de Fibonacci. Aqui ele faz alvo de Fibonacci. O que, que a gente espera, então? Uma correção para vender: corrigiu, vendemos. Vendemos aqui. E aí, o mercado desabou. Espera uma correção mais firme. A gente não sabe se ele vai continuar caindo ou se ele vai corrigir. Corrigiu na Toscana, ou seja, é uma correção saudável. Vende. E aí, olha o que o mercado faz. Isso em linhas gerais. Tá bom? Então, deixa eu só ver aqui que mensagem que temos no. <laughs> Olá, lá, o Filipão de Cara já falou: 150 pilas, uma ringue das grandes. A gente não quer ver mais falta de luz aí, Fabião. Beleza, fechado. Olha aí, vou botar grandão só para ver que tem um lado inteiro do Fábio que tão... não tem luz. <laughs> Ó, Fabião, muito obrigado. graças Emília, por, por mais essa Valeu, participação Valeu, gente. Obrigado aí. Vamos em frente, né? Vamos agora seguir firmar aí, sempre é, é, eu e você tocando esse bom e trazendo novidades, trazendo alguns conteúdos diferentes. Hoje trouxemos o seu, o seu diário, os comentários do diário. Tivemos uma operação específica e assim vai ser e o dia que a gente não tiver a operação por exemplo hoje Toscana digamos que não tenhamos nenhuma operação no dia seguinte a gente vai trazer um conteúdo sempre super especial graças graças para todos Muito aí pela certo. companhia Fabião, considerações finais vamos embora não não apenas o, o, o já no segundo dia eu consigo fazer o que eu tinha por, por propósito que era trazer de um iniciante para todos os outros que estão aí que eu sei que são iniciantes também um erro que eu cometi e que eu posso alertar o pessoal para que possa se, se preparar, se proteger, para ver se não cometem o mesmo erro que, que eu cometi. E eu, obviamente, tomei as minhas atitudes também para que esse erro não volte a acontecer comigo. É, é, é assim que as coisas são. É, não, não tem segredo, tem é muito trabalho. Perfeito, Fábio. Olha o dicas do Dani aí também. Quem sabe domingo já tá chorando. Quem sabe domingo eu ganhei uma luminária também. <laughs> Dani! Choro é livre. O choro é Livre. Dicas do Dani, Quem não conhece, pessoal, ele tem um canal muito bacana que ele fala sobre mesa proprietária e ele tá fazendo o nosso teste, aliás, está indo super bem, e a gente vai fazer uma live no canal dele uh, domingo, não? Domingo, domingo? Às 10 horas da manhã. 10 da manhã. Cancelem a balada dia. sábado de noite. <laughs> ou bebam menos vinho. 10 horas da manhã a gente vai falar sobre a nossa mesa proprietária. Ele é um especialista em mesa proprietária. Ou emenda, né? Ou cancela a balada ou emenda. Emenda, emenda, emenda. Vai ser bem legal. Espero todos, todos vocês lá. Vai ser, vai ser super bacana. Tá bom? Vamos para a sala ao vivo, vamos operar. Vamos, vamos operar essa toscana aí. Até amanhã, no bom giorno. Arrivederci. Tchau, Fabião. Tchau, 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 tchau squad. Valeu, tchau, tchau.